Olá, meus amores, bom dia, tudo bem? Eu sou Verusa Figueiredo, hoje, 15 de maio de 2020, uma boa notícia para você que teve o seu pedido aí de benefício negado na primeira etapa, no primeiro lote, que se refere aí ao primeiro pagamento do auxílio emergencial. Bom, existe a possibilidade de reverter essa situação ao seu favor, né? Olha só, a MPF quer revisão de todos os benefícios do auxílio emergencial que foram negados. Olha só, pessoal, o Ministério Público Federal ajuizou a ação civil pública com pedido de liminar para que a União Federal e a Empresa de Tecnologia e Informação da Previdência, a Dataprev, revise os pedidos de auxílio emergencial que foram negados em todo o país. O pedido é assinado pelo procurador Oscar Costa Filho. Conforme o procurador, há representações recebidas pelo Ministério Público Federal relata a indeferimento dos pedidos de auxílio emergencial para cidadãos que preencheriam, em tese, todos os requisitos formais para ter direito a esse benefício e foi negado. As reclamações têm prestado queixas sobre falta de transparência do aplicativo de solicitação que, após o período de análise dos recursos, se limita a informar a negativa da solicitação sem apresentar os motivos para a qual não há justificação postulante como benefício do auxílio emergencial. Na realidade, não explica o porquê foi negado. Qual foi o motivo real disso, né? Para Costa Filho, a postura adotada pelo órgão e pelos órgãos responsáveis por essas análises e concessão dos pagamentos viola principalmente consagrados na leis administrativas, tais como o princípio do devido processo legal contraditório, ampla defesa, né? Abro aspas. Não basta a negativa sem apresentação de motivos que possam ser contraditórios ou contraditados. Verifica-se que está prejudicada, inclusive, a possibilidade de recorrer da decisão administrativa. Você não tem chance nenhuma de refazer este benefício, né? No caso, seja pela falta de transparência, seja pelo desconhecimento sobre os meios para imposição do recurso, e seja pela ausência de motivos que explicitem as razões que levaram ao indeferimento do benefício, destaca o Procurador da República. A ação do Ministério Público Federal requer que, além da revisão de todos os pedidos negados, seja conferido a todos que tiveram benefício negado que tenha direito à explicação dos motivos do indeferimento em respeito à garantia da ampla defesa do cidadão brasileiro. Então, para você que se inscreveu, que recebeu aí, né, a notificação de negado na primeira parte, na primeira parcela, há uma possibilidade de reverter essa situação ao seu favor e você ter direito a receber esse voucher de R$600 ou até R$1.200, né, se houve erro aí nos seus dados, segundo o Ministério Público Federal, né? Diante de tantas reclamações, de tanta falta de esclarecimento no final ali do processo, né, essa falha é grave, né, segundo o Ministério Público, e tem que ser revisto para todos os brasileiros que tiveram o seu pedido do auxílio emergencial negado, certo? Então, muita gente aí que foi negado pode voltar a receber aí a primeira, a segunda e a terceira parcela.
Vamos pedir a Deus que tudo seja segundo a vontade dele. Certo, pessoal? Um grande abraço e até o próximo vídeo.